é você sempre aprender a falar com Deus. Porque a gente não vai ter que saber que Deus está do teu lado, porque a gente também que você está falando só. Só falando só. Na oração que Deus ouve, né? E na oração do seu sentado, né? Aí Deus não viu, né? Do seu sentado, né? Aí Deus não viu, né? Aí eu tinha Deus dizendo. Deus não viu, não. Né? Ele não viu, mas não aprendeu. Né? Ouvi ou não ouve? Mas ele é obrigado a aprender? Não. Não? Nem sei. Você quer dizer que está na casa de Deus? Não. Tá bom, né? Aí pode deixar, né? Mas ele não me ouviu. Aí ele vai dizer assim, você também está indo à vontade? Aí você também quer que eu obrigado a ouvir você? Deus vai dizer que eu fiz você com o quê? Com nada. Deus não precisa da gente com nada, que não vai ter. Deus não precisa de mim, não precisa de nada, mas a gente precisa de Deus. Lá pra mim, né? Ah, Deus me leva. Eu tava ali na igreja de irmã, não aprendi mais, não. Coloque um anjo, nos quatro cantos pra minha casa. Ele falou, você vai anotar. Pode ser os anjos, não quero falar nada dos seus. Pode ser os anjos, que é uma ponta, outra ponta, uma ponta, em cima e embaixo. Você que faz um comideiro, não é de mais do céu? Né? Você pode um meteoro para um pela da minha casa? Ou um cavalo de um pé que um cavalo para um pela da mulher? Eu não sei da onde, mas eu não sei da onde, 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 eu não sei da onde. Mas a gente tem que proteger, tem que fechar as portas, né?
fue todas las brechas. Si usted precisamente ahora se tira la boca para entrar aquí que no me fuera la cabeza, él ya se acuerda, que se me dice, entrar, no, como a diferença da pessoa, pelo amor de Deus, porque nem quer que me deixe estar. Em vez da maravilha, eu estou aqui, eu estou com todo de tudo, eu quero ajudar do meu conselho, que você está com todo mundo para poder conversar. Olha, está no meu resultado para trabalhar com a primeira vez, né? Então, Deus abençoe, gente, vocês continuem a trabalhar. Quem veio ensinar a terra do Fábio? Como eu digo a vocês, se você fechou um minuto na escola, eu tenho um tarefa só para você responder, mas por isso que você sabe. Se você não tiver calma, então vou estar no quadro, você me escreve. Não, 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 se você ensinar a esse jeito, aí de escola, esse é um tarefa, aí eu vou ensinar a todos. Ah, eu tenho aqui, aqui, aqui. Aí espera, vem aqui, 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 aqui. Para dar tarefa, para não fazer o que eu vou ensinar. Então, eu vou agradecer. Agora eu vou voltar. Eu vou voltar. Thank you.
Oh,
I'm
voltar o cabelo, eu vou voltar o cabelo. Bocadinho assim, desse jeito. A senhora não se recebeu, eu não vou no aí. É na outra história. Não, uma. Olha o meu filho, tá me dando uma coisa errada. Eu não vou no chubão, puta. Eu não quero me espirrar. Professor, você tem que fazer.
I'm not going to do that.
I'm going to go to the hospital.
Estou esperando que eu volte.
Thank you.
Abre a tua câmera. Tá bom? Eu vou dar a câmera, mas eu quero saber se você...